Já passei um dinheiro aqui da Kawai que eu fiz, né, mano? Pros caras da imobiliária lá pra ver se eu consigo comprar o ranchinho, né, mano? Tô dando um sinalzinho, né? Cada vez mais eu faço dinheiro na Kawai e eu mando pra eles, né, mano? Que aí vai ser uma entradinha boa e eles não vão conseguir vender pra ninguém, né, mano? Então quem quiser fazer dinheiro em face igual eu fiz aqui também, clica no primeiro link da descrição aqui, cria sua conta no Kawai, utiliza o código que está logo embaixo, você vai estar se ajudando e me ajudando também a estar comprando esse ranchinho, tá ligado? Fazendo esse trampo aí. E também me segue lá, né, mano? Tem um perfil muito louco lá, que é o perfil Oxapax, entendeu, mano? Tem vários videozinhos loucos lá que eu gravo aqui, tá ligado? Nos graus de MX aqui, mano, e mando lá no meu Kawai, mano. Cê é louco, então faz dessa moral pra nós aí, tá ligado? Cria sua continha lá e utiliza o meu código. Aí você vai ver vários vídeos loucos e a gente vai conseguir comprar um ranchinho também, né, mano? É o que eu mais quero, é comprar um ranchinho, tá ligado, mano? Cê é louco, passar finalzinho de semana lá, jet ski, pá. Dar um grauzão no jet ski naquele pique, não muda nada. Que nós é como, brabo, fi, esquece. A montanha do Chupingora tá aqui fora, hein? Ah, só o Civicão ali, mano. Cê é louco, fi. Civicão, coisa. Nossa, o bagulho tá muito louco, pai. Chupinha. Consegui. Eita, mano, quem tá me ligando aqui? Deixa eu ver aqui. Eita, o Chupingola ali, mano. Deixa eu atender aqui, peraí. Alô! Oxi, Fala, Chupeta. bom não? Suave, mano? Qual que é as ideias? Mano, acabei de vir almoçar aqui na padaria. Podia vir me buscar, né? É, você tá achando um cara de Uber, malandro? Nada, pô. Eu deixei o Golf pra fazer uma revisão, tá ligado? Revisão dos 30 mil. Sei, tô ligado. Conta que tá ligado. Eu faço a revisão em 10 em 10. Aham. Aí, deixei o Golf na revisão. Montana tá aí. 30 tá preso, que você tá ligado. E o Aí, Golf tá lá na rapaz. estética. Bom, então vamos fazer o seguinte, então, mano. Já que você tá sem carro, você vai descer comigo lá no cabeleireiro que eu vou fazer um corte, tá ligado, mano? Vou ter que dar um tapa na. Cabeleireiro Leila? Não, cabeleireiro. Entendeu? Ah, então tá. Eu vou até cortar o meu, hein, Chupito? Que o meu Pode. já tá meio Ah, antiguinho, né? demorou então. Vou meter marcha lá, mano. Oh, filha da. Fechou. Pera aí, seu irmão chegou aqui, ó. Falou, Falou. meu irmão. Beijo. E aí, Vai, Spingole? pingou. E aí? Tava fazendo uma mini caminhada. Sei não, isso é meio estranho, mano. Por quê, mano? Ué, vocês fazem caminhada aí, geralmente quem caminha tá ligado, né? Ah, tá ligado. Só Mas. caminha, rapaz? Só caminha? Ô, maluco, tá Ei, tá mentindo, mano. ligado? Você que tá falando que vai fazer Tava. caminhada? Tô Não, falando, você eu só tava caminha. correndo. Tava fazendo uma mini correria. Você só. É, deixa eu ficar quieto aqui, mano. Ó, vou É meter marcha que seu mesmo, é irmão mesmo. tá lá na padaria lá e de lá Pô, eu vou. meu, tu rebaixou o Civic que nem me falou, filha da mãe. Ah, rapaz, baixei ontem, né, meu irmão? Eu e chupinha aí, ó. Ah, Rodinha da contou só Meca. as molas? Não, suspensãozinho, kitzinho brabo, né, mano? Não tá na ar ainda, não. Eu quero meter uma ar futuramente, mas tá na fixa aí, tá ligado? Não, qualquer coisa é só botar um balão aí como a bolsa, ele já era, filho. Eu Tá vou dar não aguentando, um balão na tua orelha, você vai ver o tamanho da sua cabeça vai ficar, o chupingole. Ó, vou meter mais, tem não. Ah, umas mas coisas pra fica grande, resolver, hein? né? Falou, fi. É nóis. Demorou, viado, vai lá. Aí, mano, dá partida na criança aqui. Nossa, é louco, se vê como ficou como, fi. Esquece, fi. Esse carro aqui ficou brabo, fi, na moral. Bom, enfim, deixa eu descer aqui na quebrada, que tá na comunidade ali, né, mano? Pera aí. Tomara que não trava. Não, não. Nossa, mano, esse bagulho travar vai ser problema. Que é a tração dianteira, fi. Vixe. E o carro tá abaixo com força, hein, mano? Tá pegando no chão naquele pico. Olha isso aqui. Você tá louco, pai? Esquece. O bagulho tá muito chave, pai. E também, mano, tem outra coisa também, se não me engano, mano, vai ter um eventinho de carros aqui, mano, lá próximo da praia, tá ligado? Vou até dar um salve no Thiago aí também, mano, pra ver se ele vai querer encostar. No, obviamente não é hoje, mas eu acho que vai ser semana. Deixa eu ver, semana que vem, eu acho, mano. Deixa eu cortar esse pôr desse caminhão aqui, peraí. Aê, mano, cê é louco. Acho que vai ser semana que vem, mano, vai ser muito louco, velho. Aê, mano, deixa eu ver se o Chupingole tá aí pra poder encostar com nós, né, tio? Peraí, deixa eu passar aqui devagarzinho. Oi. Eita, bagulho pegando no chão, velho. Eita, ó, acho que é o Chupingola que tá ali na frente, ó, com o peito vermelho. Ah, ele nem chegou a ver o Civic, verdade, ele não viu, mano. Vai ser a primeira vez que ele vai ver o Civic aqui, tio. Aí, peraí. Eita, bagulho tá batendo aqui. Deve ter alguma pedra aqui, mano, cê é louco, velho. Nossa, agora tá se tracionando tudo, tá travando aqui, velho. Meu Deus do céu, velho. Vai. Putz, não vai subir, não, velho. Deixa eu dar uma resinha aqui, mano, tio. Fazer o contrário aqui, velho. Aí. Tá pegando muito no chão. Vai, meu irmão! Vai, tá vindo os É pinteiros aí. louco, aí, Chipito, pega esse Civic aqui, Ih, mano, na olha lá. favela. Mano, na moral, o dia que você rebaixar o sensor, você é homem, hein, mano. Você tá doido? Vai, Pega o cara, videozão é aí, eu, mano. meu irmão. Chipito? Tá ligado, filho. Treino fixa braba aí, filho. Isso que é carro Oxi. baixo, entendeu, amigão? Sei não, sei não. E aí, onde que eu roubo essas rodas?
Ah, eu comprei, né, mano? Comprei ontem. Eu e o Chupinha montou esse carro aqui. Ué, você não tava sem dinheiro? Tava, mas aí eu passei o cartão, tá ligado? Tinha sobrado uma aquele alinhado do cartão, falei, passei o cartão. Agora eu tô com o limite estouradíssimo, tá ligado? Tô ligado, aí se tiver mais uma compra, estoura mais. Não, se tiver mais uma conta lá, vai estourar e é capaz do banco tomar minha caminhonete, né, mano? Porque tem o um financiamento nela ainda. Ah, entendi. Seria uma pena, né? É, não, é por isso que eu tô até guardei o cartão lá debaixo da cama, entendeu? Pra não ter perigo, mano. Ah, é debaixo da cama, né? Eita! Se Isso! não me perguntaram, nem falo que eu sei onde que É, não tá. pode falar não, fi, cê é louco. Mano, ó o bagulho pegando no chão, tio, esse aqui. Eita, nossa senhora, velho. É, eu acho que a Montana pega mais. Ah, aqui pega mais. Aqui é nós ainda abaixo de verdade, pegando no reto, amigão. Você tá tonto, E rapaz? a Montana pega onde? Ah, a Montana pega nos fios. Ela passa, leva os fios, tá ligado? Ah, Você não já amigão, percebeu tá que quando a gente mentira. você vai passar, tipo assim, nesse semáforo do nada o poste cai, mano? É porque você bate no poste, entendeu? É, louco. Ah, Tá tá ligado, chapando tio. nas ideias. Mas é que você E achou aí, do nós já Civicão, em mano? qual cabeleireiro? Ah, aquele lado da Avenidinha, tá ligado? Ah, o Civicão? Não. Ah, o da hora, né? É, mas você responde uma pergunta ou outra, né, amigão? Não, você perguntou do Civicão. E eu respondi do cabeleireiro. Leiro. Ih, rapaz, na moral. Vai, vamos meter marcha lá pra ele, lá pra cortar o cabelinho. Vambora. Não, mas peraí. Que foi? Falou que você vai meter marcha, né? Ah. Mas o negócio não é É, automático? mas tem as borboletas aqui atrás do volante, né? Tô metendo marcha, ó. Vambora. Ah, então eu vou meter marcha. Ó o meu falante, esse aqui, vai o falante do meu carro, meu irmão. Vai não, vai não. Desliga aí, rapaz. Eita, vai queimar o falante aí do meu carro, tá maluco, tio? Desliga aí, tio. Nossa senhora, vai se trocar. Aí, mano, na moral, se queimar algum falante aí, você tem que trocar, viu? Eu tô te falando, rapaz. Repito, é Honda, o original é bom, pô. Ah, sei não, hein, rapaz. Na Então moral, toma. parceiro. Eita, vai quebrar o bagulho. Olha aí, mano. Olha o bagulho aí, tio. Ai, cara, é buraco. Ai, ai. Nossa senhora. É, mano, acho que tem um Boa probleminha aqui, hein? sorte. E aí, mano, vai ajudar não? Filha da mãe, ainda bem que não é parou de frente aqui com o cabeleireiro. Deixa eu fechar aqui os vidros aqui certinho. Guardar o celular aqui no bolso. Aí. Ai. Que bosta que você fez? Eita, mãe. Não, hein, o buraco que nós caiu, mano. Tá aqui. Bom, deixa ele aí, né? Corta o cabelo, depois nós dá um jeito de tirar, porque nós tá no prego, vai É, aqui. na moral. Como que Nossa. eu corto meu Não. cabelo, Chipito? Deixa eu te falar uma coisa, mano. Meu carro ficou lindo, né, viado? Pode falar, olha isso aí. Ah, meu carro Nossa. ficou lindo, meu carro ficou Nossa. lindo. É Paulo Thiago, rapaz. Tá ligado? Ah, tenho dó. Você quer cortar o cabelo de Barancha, quê? groque, barancha, barancha, Que porra é groque, essa aí, tio? balança. Barancha, groque, Ô, balança. oh, Grava parceiro. TikTok, pô. Ah. Ô, oh, beleza? Ô, oh, queria dar um tapa aqui no cabelo, tá ligado? Um Beleza, tapa? escolhi É. isso aí, calma aí. E aí, Thiago? E aí, qual que é as ideias? Vai tomar, hein? Vai. Então toma. Sai! Um Ai, tapa. filha da. Sai, viu? Rapaz, mano. E aí, mano, queria cortar o cabelo aqui, tem como, parça? Pô, amigão, deixa eu ver aqui. É só dar um tapinha só, Não, não, eu vou mano, cortar bem aqui embaixo baixinho, tá ligado, mano? Então, esse cabelo grande aqui tá aqui. me incomodando, mano. Queria Ah, fazer um demorou então, corte só. diferenciado, tá ligado? Demorou, é só sentar na leila. Sentar aqui. Aí, ó. Aí, rapaz, ó. Mas Vou naquele começar pique com lá, hein, isso. mano, ó, corte cima e pica atrás, demorou? Demorou, pode deixar Então demorou, comigo, é tio. nóis, mano, vamos lá. Pode levantar já, parça? Pode, Aí, mano, deixa aí, eu ver ó. aqui. Aí, já meti um óculos aqui. Fechou? Credo, moleque, Poxa, como nós meu. tá naquela picadilha, parecendo na cor, maloca, Pique tio. Zicarubu. Tá ligado, filho, não, pra nós tem que ficar chavão, nós tá com carro chavão, tá ligado, no estilo chave, tio. Esquece. Agora eu tenho que ficar malandrão também, entendeu? Eu sou Ué, malandrão, cadê? João, tá entendendo, Calma aí, João? cadê a chave? O Que carro-chave? porra é essa aí, Thiago? O cara O raspou na quê? frente aí, meu irmão. Nada, pô. Eu chipito aqui isso. É uma pomada que eu tô passando, tá ligado? Sei não, hein, meu irmão. Aí essa hora que eu tomar banho, esquece a hora que eu Não, não tomar sei banho. não, velho. Tá parecendo que você. Ô, parceiro, tô achando que você raspou muito pra cima, hein? Tá mó testão ali, fio, ó. Aí tentaram preencher ali. É, A louco, testa dele é chipito, grande mesmo, calma. que o cabelo dava uma Ah, disfarçada, tá pai, não ligado? sei. E aí, como que. Ô, mas você tá copiando por quê, amigão? Eu tô copiando. É, uai, eu fiz primeiro, parceiro, aí, ó. Ai, meu padre, você cortou qual Não primeiro? foi o meu, amigão? Então, né? Infelizmente foi o dele, né, meu Aí, ó, querido? copião, aí, ó, Ctrl-C, Ah, foi Ctrl-V. eu! Vai, eu sou Foi malandro. de quem? Do Thiago ou do Chapax? Eu sou o Thiago aqui, padre. 50 Ah, mil tá. pix. Foi de quem? Hã? Hein? Foi de quem? O quê? Aí, Você parceiro. cortou primeiro? Ah, foi do cara ali, né, mano? Aí, entendeu? Aí, Ele amigão, sentou vai, 50 ó. na leila, né? 50 no pix. Que 50 no. Ah, foi ele aqui, Senzão, ó. Foi ele senzão. aqui, ó. Ah, é. Senzão. 150, Foi ele, 200. foi ele. Mil. É meu carro. Foi ele, ó. Meus Foi você, 8 então. carros. Então é isso Meus mesmo. oito Então foi ele que carros. cortou primeiro, que é os 8 carros dele. Agora É, você foi ganhou ele que 8 carros aí. cortou. Parabéns, meu parceiro. É, Nem vou não pagar o sei corte que aonde, você ganhou 8 amigão, carros. não Demorou? sei. É, nós Tchau. tamo junto, rapa. Ô, não Bora, tem Thiago, não nada, paga o corte, amigão, não. não Bora, tem bora, bora. nada. É, nós, parceiro, você ganhou 8 carros. Vambora, caralho, vambora. Tá maluco, tio? Peraí, esqueci de uma coisa. Não vai sair daqui, Thiago.
Vai mais, Não tá indo, meu irmão. O cara tá travando aqui. Vai. Ai, não tá indo, seu Thiago. Amigão. Amigão. Pera, amigão. Bora. Saiu. Você é louco, mano. Cara. Você me copiou. Você copiou eu, meu irmão. Você fez a mó testuda aí, amigão. Vou te falar, hein. Tá mentindo, né, meu parceiro. Não, depois eu vou transferir o dinheiro lá pro Klebin lá, mano. Que ele é parceirão. Eu sempre corto o cabelo nele aí, mano. Tô ligado, pique. Mano. Aí, mano, isso aqui tá cheio de buraco essas ruas aqui, mano. Tem que dar um salve na prefeitura lá, hein, meu irmão. Chama reportagem, sei não, hein, mano. Muito buraco, tio. Olha isso aqui. Olha de pegada que tá no chão aqui, mano. É, louco, né, Chupito? Tá amarrado. Eita, nossa senhora. Eita, caralho. Você tá louco. Bom, enfim. Vamos descer lá pra House Produções, que eu tenho que fazer muita coisa ainda, tá ligado, mano? Ah, antes disso. Partiu, então. Vou passar aqui no posto que eu preciso abastecer, né, mano? Tem um postinho aqui na frente. Ai, ô, Chupito, eu tô parecendo o DJ Elis Gonzaga. Que DJ Elis Gonzaga, o que? Você tá aparecendo na cabeça da minha... Tá ligado? Bora. Pô, o fone não está ligado, mano. Ó, oh, meu falante, esse aqui é meu falante, rapaz. Paga o meu dinheiro. Oxi. Que... Paga o meu dinheiro, bora. Opa, ô, Kleber, eu vou te transferir lá depois, meu irmão. Ah, bom, é no Pix, demorou. Caralho, veio de lá até aqui, meu irmão. Voltou no pinote. Caralho, correndo, mano. Que chupingole. Eu vou parar aqui no BR mesmo, aqui, pra não poder abastecer a nave aqui, meu irmão. Peraí. Aí, tio. Peraí. Aí, você vai queimar meu falante. Você vai ter que colocar um somzinho no porta-mala depois. Tô avisando, meu irmão. Ah, aí você vê a diferença que você quer? A diferença. Aí você... Não manda esse queimar meu som original. Eu não queimei. Vai tomar um, hein? Vai, ó, vou lá dentro buscar. Pede pro cara abastecer aí, meu irmão. Vem. Sai daí, rapaz. Vou lá no banheiro lá do teu mijão. Moral, viu, mano? Thiago também me estressa, pai. Aê, meu irmão. Ó, faz o seguinte, né? Podia comer algum bagulho. Ih, esse óculos. Ai, cadê aquela. Eita, pô, são véis aí, mano. Estourando aí, meu. Ô, Thiago, na moral, velho. Tá, acho que tá começando a estourar, sim. É, eu percebi o bagulho estralando aí, filho. Chiando tudo. O que você tá. Você ia falar que tá procurando aqui? Ai, cadê aquele bagulho tudo escurecido na sua cabeça aí, rapaz? É, eu falei que era pomada, lembra? Ah, aí já saiu. Pode crer. Eita, mano. Ó, foi o seguinte, mano, eu podia pedir algum bagulho pra comer mais tarde, né, meu irmão? Ó, seu irmão tá ali, ó. Ah, meu irmão! Não, ele é meu irmão, não seu irmão. Não, eu chamei ele de meu irmão. E aí, meu irmão? Achei. Agora tem um bonde do Zé Curubu, é? Não, é Ctrl-C, Ctrl-V aí, malandro, entendeu? Nada a ver, é o que... É, nada a ver, né, tio? Deixa eu te falar, eu podia pedir uma pizza mais tarde, hein, viado? Ô, uma não dá pra nós não, tem que pedir umas duas, pô. Não, eu vou te falar, né, meu irmão? Eu sozinho como duas e meia, então, sobra mais meia. Ó, então faz o seguinte, eu vou entrar pra tomar um banho, tá ligado? E aí, na hora que eu terminar de tomar banho, eu já pede umas pizzas, fechou? Ô Delac, o que ele falou? Tomar banho? Aí, vai, começa com graça não, hein, malandro. Bora! Ei, sai daí. Tem a Glock aí, viado. Tem o quê? Tem a Glock aí. Porque tem a paintball aqui, paintball no Airsoft. Ah, aqui é balança, agora que não foi um vídeo pro Kawaii, tá ligado? Ah, tá de sacanagem. Vai, tchau, vai pra sua casa, rapá. Pelo amor de Deus, hein, mano. Sabe o que eu vou fazer? Aí, oxe, filho. Falou, é nóis. Vou tomar banho na sua casa, filha da mãe, viu, mano? Deixa eu tomar banho aqui na casa dele mesmo. Aí, mano. Tive que tomar banho aqui na casa do Thiago mesmo, né, mano? Já peguei a roupa dele emprestada. Nossa. Pode ser, né, essa aí, mano? Piscando tudo aqui, rapaz. Quer ver que esses moleques, ao invés de pedir pizza, ficou dando. Tá fazendo bailão aqui, mano? Mas vai tomar logo um tiro na cabeça, meu irmão. Tá maluco? Ô, seu chupim. É. Que po. Que miséria. Que miséria é essa, meu irmão? O que que estão fazendo com a minha caminhonete ali em cima do guincho, velho? Oh, rapaziada, o que tá acontecendo aí, meu irmão? Ô, meu senhor, dá pra você dar licença aí? Não dá pra dar licença não, amigão. Você tá prendendo meu carro aí? Quem deu autorização de vocês entrar na minha casa e pegar meu carro, primeiramente, rapaz? Cadê o mandato? Eu não te conheço. Não, nem eu te conheço. Você tá pegando minha caminhonete assim, favor, rapaz? Seu nome, eu sou autoridade. Meu nome autoridade, é Chapax, mano. Meu irmão. O que você tá prendendo meu carro aí, rapaz? O que ele fez pra você ficar guardadinho aqui, rapaz? Ô, Mike, esse daí que é o famoso Chapax, então, né? Eu quero saber o que tá acontecendo que você tá prendendo meu carro aí, meu irmão. Eu vou te passar o claro, bem esclarecido, seu chapaz, certo? O quê? Seu carro aí tá sendo mandado de prisão. Ah, mas por quê, rapaz? Nem tô andando com o carro. Oi, Chibi, mostra pra ele aí, vai, por favor. É o seguinte, tio. Você sabe muito bem o que você tá fazendo com o seu carro. Tá deixando o seu filho dirigir. Não tô deixando meu filho dirigir, não, rapaz. O senhor está na justiça por causa disso. Mas eu então, não... Então, temos mandato do juiz. Vai ficar alterando a voz com... Ah, mas não tô alterando a voz, não. Você tá vindo aqui invadindo minha casa aí. Cadê o mandato? Quero ver o mandato. Cadê o mandato? Eu quero ver. Mostra pra ele aí, deixa eu ver esse mandato aí, ó.
Ah, juiz, não, autoriza entrar na casa do senhor Chapa. Não, daí tá errado, velho. Não é possível não, mano. Prendendo É meu só Amarok por o causa disso. Mike. Daí você Ô tem que Mike. entrar na justiça aí, entendeu? Pra Ô Mike. conseguir tirar o carro agora. Caralho, mano. Que Ô Mike, merda, vamos velho. fazer o seguinte, seu Chapotes, se você Ah. tiver mais alguma dúvida, por favor, pra delegacia, bom, Mike, não vamos perder muito tempo aqui, Meu não. Deus do céu, Vamos viu, perder tempo mano? nessa gentalha aqui, não. Não é possível não, velho. Na moral, velho. Como assim prendendo minha Maroc, velho? Tá de sacanagem, mano. Nossa, o chupinho chimpinha tá ferrado na minha mão, velho. Na moral, parça. Tá que pariu, não é possível não, velho. Esse aqui, mano. Caralho, viu, mano? Pelo amor de Deus, velho. Não é possível, não. Eu levando minha. Na minha casa, né? Entrando no condomínio onde eu moro pra levar minha. Ah, não. Tá de brincadeira mesmo, velho. Na moral, eu vou ter que dar um jeito de ligar pro advogado aqui pra conversar, mano. Eu vou entrar na minha casa e pegar na minha Maroc, velho. Arrastar ela daqui de cima pra lá, velho. Não é possível, não, mano. Whatever name is the live like golden. We'll go.